E aí, gente, beleza? Joia, né? Então, hoje o que a gente vai fazer? Vai estar mostrando nesse vídeo aí a instalação aqui dessa parte de cima aqui desse painel frontal, recuperação, desamassar, tá? E tá mostrando aqui, a gente já tá mostrando instalado, o vídeo já tá no lugar aqui, mas a gente fez a recuperação dessa peça inteira aqui. Eu acho que ficou um vídeo bem legal pra gente estar tá chegando esse resultado aí, tá vendo? Tudo bem alinhadinho, tudo certinho, pré-alinhado. E vamos seguindo em frente aí com o vídeo, para vocês verem aí o resultado que vocês estão vendo agora e como que a gente chegou nele. Beleza? Então, bora pro vídeo.
Então, gente, vocês viram aí, a gente usou a rebatedeira aqui, ó, tá? Vocês viram a gente usando aí o sistema como que é, tá vendo? Então ela tem uma referência aqui, um alinhamento, então tem condição assim de mirar bem mesmo em cima de um amassadinho bem expressivo, assim, bem em cima, e a gente consegue rebater. Nesse caso aqui, porque a gente retirou esse painel. Então vocês viram que tinha um amassado, tinha uma massa aplicada aqui, tinha um amassado bem considerável aqui. Não estou aqui para criticar quem fez, porque na época não existia spotter, não existia nada, como eu sempre tenho falado. Então a gente está aqui, não é para criticar o que foi feito, a gente está aqui para corrigir e fazer a nossa parte, como eu sempre falo, tá? E aí, ó, tá vendo? Dá para ver que a gente limpou com strip, mas olha que tem muita marca de disco aqui, ó, porque era muito usado, disco rígido, né? Ou então um disco de lixa bem agressivo. Mas nada aqui que comprometeu a chapa, não, tá? Tô reforçando, a gente só limpou, essas marcas já estavam, tá? Isso aqui, um bom preenchimento aqui de Prime EPU já resolve esse problema aqui. E outra coisa que eu vou estar falando também, igual aqui, vocês viram aqui a gente preenchendo aqui, tá? Eu cortei esse pedacinho aqui, tá? Refiz essa curva e preenchi aqui com a TIG, porque é uma parte que foi usada a lixadeira, então afinou muito aqui a chapa, tá? Então a gente fez o preenchimento localizado em cima aqui, ó, bem no topo da curva. Fizemos o preenchimento aqui, colocamos material aqui metal com a TIG e resolveu o problema. Não tinha necessidade de cortar, porque era só aqui que ela estava fina e aqui que estava podre, tá? Esses cortes aqui são do ponteamento que a gente tirou. Então na hora que a gente colocar lá, a gente preenche com a MIG e resolve. Aí muita gente fica, às vezes, olha a gente trabalhando com a MIG, trabalhando com a TIG. Cada situação a gente usa um tipo de solda. Igual aqui o preenchimento que a gente fez aqui, ó, com a TIG é mais interessante, que a gente consegue colocar material e a solda TIG, ela é mais macia. Então no desbaste, por exemplo, igual aqui é bem na quina, a gente consegue fazer um desbaste bem mais preciso, tá? Que se fosse na MIG também daria, só que ia ficar muito duro o desbaste, e às vezes a gente tentando esmerilhar muito aqui, talvez ia acabar tirando espessura da chapa, pela solda MIG ser dura, entendeu? Então por isso que a gente usa, igual a gente usava maçarico, hoje a gente usa a TIG. Então dá para fazer um preenchimento de metal e fica show de bola, tá? Então muita gente pergunta aí, ó, tá? Dá para ver o display aí? Tá vendo? A gente usou aqui no caso 35 amperes, tá? Então muita gente pergunta a amperagem que a gente usa numa chapa aí 20, numa chapa 18. Então isso é um parâmetro, tá, gente? Porque o que que acontece? Às vezes essa máquina aqui, ela é mais eficiente com 35 amperes, a outra vai ser mais eficiente com 28, ou às vezes a outra vai ser mais eficiente com 45. Então, isso aqui não adianta falar uma amperagem correta, porque cada máquina se comporta de um jeito. A autonomia da máquina, tá? Ciclo de trabalho dela, tudo acaba influindo. Então, a gente só tem aqui, por exemplo, se você tem uma máquina de outra marca, começa aí a soldar com 30 amperes, tenta 32, tenta 40, e você acha um parâmetro aí para estar tá soldando aí. Isso é igual aquela historinha, aquela história de quantas voltas se dão para abrir um leque numa pistola. Aquilo é um parâmetro que usa, tá, gente? Não dá para dar uma precisão. Por exemplo, às vezes eu estou com a pistola de uma marca, eu uso uma volta e meia, duas voltas. Às vezes uma pistola de outra marca, só do passe de rosca da regulagem ele ser diferente, já muda, entendeu? Então por isso que eu não gosto de dar receita exata do que é, porque isso aí é só o tempo e o profissional que vai entender o que ele precisa. É igual a densidade de tinta, tá? Eu estou passando para tinta porque assim são parâmetros que às vezes as pessoas perguntam, né? Como se comportar para soldar com a MIG, com a TIG, né? E como pintar, quantas voltas dá na pistola. Então qual a diluição, tá? Então assim, isso são parâmetros que a pessoa só vai pegando. Né? Aliás, parâmetros que a gente dá
uma base para a pessoa usar aquilo de base e ela que vai definir, tá? Definir o tipo de trabalho que ela vai fazer. Se ela colocar uma amperagem muito alta, vai furar a chapa. Se ela colocar uma amperagem muito baixa, ela não vai fundir. Então isso aí é o dia a dia que o profissional ele vai pegando. O profissional assim, que está ingressando, a pessoa que está começando a profissão, ela vai sentindo a máquina que ela está usando, sentindo a pistola que ela está pintando, sentindo a densidade da tinta, porque cada tinta que a gente pinta tem uma densidade, às vezes umas diluem mais, outras diluem menos. Então não dá, a gente só dá um parâmetro aqui para a pessoa partir de um princípio aí para começar a fazer o trabalho dela, E no tá? caso da solda é bom ter uma chapinha de teste também, É né? sempre testar. Pega lá uma chapinha da mesma espessura que você vai soldar, vai lá, faz uns testes antes, ajusta a máquina antes de ir direto para a peça aí. Porque aí você começa a fazer teste, começa a danificar a peça, estragar a peça e não dá certo, tá? Então é legal sempre aí a gente estar mostrando que a gente está usando, mas partam disso e achem aí o ajuste melhor aí para cada tipo de máquina, para cada marca de máquina, né? Para cada tipo de pistola e para cada densidade de tinta, tá? Então é por isso que eu tenho batido bem nessa tecla aí. Por quê? Se você chega lá, eu falo que isso aqui com 35 solda, se você usar lá uma máquina mais forte, a hora que você colocar em 35 amperes aqui, ela vai furar a chapa lá, tá? Se eu falar que você vai usar uma pintura aí, vai usar 3 voltas, 2 voltas e sua pistola não é compatível comigo, não vai dar certo. Às vezes ela não vai abrir o leque, ou então vai abrir demais, entendeu? Então por aí vai. Se eu falar que uma tinta, ela, você pode diluir ela com 20%, 25%, às vezes você pega uma tinta lá, uma tinta mais rala, vai diluir 25%, na hora que você for aplicar a tinta não vai dar certo. Pode acontecer até de escorrer, de não dar cobertura, entendeu? Então eu deixo bem claro isso daí, tá? É só o profissionalismo e só o tempo aí que a pessoa vai pegando e vai se ajustando aí dentro da profissão aí, tá bom? Então o que é que a gente vai fazer agora? Vamos pintar por dentro agora. Essa parte aqui eu vou deixar para limpar no lugar, para ficar mais firme, que a lata está muito bamba aqui. Então a gente só limpou essa parte aqui, mas vamos limpar isso aqui depois lá no lugar, tá bom? Então a gente vai aplicar agora o preto vinílico, tá? Porque aí já pinta, já fosfatiza e já protege a tinta por trás, tá? Então a gente vai pintar isso aqui por trás e pintar no carro lá também para a gente começar a colocar essa peça aqui no lugar e dar seguimento aí, beleza? Então vamos lá.
Então, gente, o resultado é esse daí, ó. Colocamos aqui o para-brisa no lugar e tá só sentado aqui, só para tá mostrando o alinhamento aí, a gente conferindo o alinhamento do vidro também, né? Ficou bem legal, bem justinho, a gente precisava de montar esse painel pra gente ir dando sequência aqui para montar os paralamas, tá vendo aí? Aí agora é ajuste, olha como é que ficou legal a curvinha aí, ficou bem top. Do lado de lá tá um pouquinho embaixo, mas é questão de ajuste, porque tá faltando essa peça aí, ó, ainda, tá? Essa peça aqui eu não vou colocar no lugar agora, porque vocês viram que a gente pintou, né, com o preto vinílico aí. Esse é o procedimento correto, tá, gente? É o procedimento que tem que ser feito, tá? Porque a gente aplica bastante mesmo nas emendinhas para depois fazer a calafetação, porque aí fica protegido por trás. Aqui também vai ser feita a calafetação, então a gente vai aplicar o preto vinílico aqui agora. Eu não apliquei porque a gente vai acabar de remover essa tinta, como eu disse, tá? No lugar aqui que é mais firme. Então a gente vai aplicar o preto vinílico bastante aqui na esquina aqui, nas gretas, fazer aquela afetação e já refazer essa parte aqui e tá montando a última parte aqui da parede de fogo do quartel, tá? É cansativo, é metódico, mas teve que ser feito desse jeito. Quem não viu, tá, gente? Tem a construção dessas peças aqui lá na playlist Descar, é, né, Larissa? No Corcel, GT74. Larissa vai deixar aí. Então tem a construção de todas essas peças aqui. Essa de baixo, essa daqui, essa pecinha aqui. Pra quem não viu, tá chegando aí agora, vale a pena ir ver lá, tá? Então é isso, tá vendo? Buscar todo alinhamento certinho. Para a lama ele encosta aqui nessa parte de cima. Então agora a gente vai dar sequência aqui, trocar as pontas dos paralamas e seguir aí. Porque esse carro é um carro que, se não fosse as boas longarinas que ele tem, esse carro tinha partido à frente, tá? Quem tá seguindo aí, viu que esse carro tava muito comprometido. Você vê fechamento da frente, pés de coluna, tá? Não tinha sustentação alguma. Por isso que nem tudo é ruim, sempre tem alguma coisa de bom, né? Se não fosse as longarinas aí, bem estruturado que esse carro tem, esse carro teria dobrado ao meio, literalmente, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado, tá? O máximo de informação que a gente pode estar mandando, a gente está aí e deixando esse corcelzinho aí, beleza aí, dentro do que ele tem que ser. Agora a gente já começou a animar, partir para a traseira, acabar aqueles outros detalhes ali, mas foi uma parte assim que demandou muito tempo, muita dedicação, e é assim que tem que ser. Tá bom, gente? Então... De novo. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos aí. Vamos seguindo com os trabalhos aí, mostrando conteúdo para vocês aí. Tá bom? Então, até o próximo vídeo.